Belo Horizonte hoje mais próxima do primeiro mundo, se é que já não é, né? Que me diga aqui o Rangel, que hoje entrega a Belo Horizonte, a Minas Gerais, um aeroporto com mais um terminal, independente de terminal internacional. É um terminal maravilhoso que vocês vão conhecer no programa de hoje. Ô Rangel, parabéns. Obrigado. Hoje tivemos a presença do ministro, tivemos a presença de quem aplaudiu esse projeto, que foi feito em tempo recorde e que vai atender também aí um montante de gente que merece exatamente uma qualificação, um trabalho desse, um receptivo desse. Né? Muito obrigado pelas palavras. É verdade, nós estamos muito contentes porque depois de mais de 14 meses, a gente fala em 14 meses de execução no terminal, na obra, mas tem projeto, planejamento, é uma dedicação muito grande, uma alegria entregarmos para os mineiros um aeroporto com capacidade de 22 milhões de passageiros por ano. Então, para nós é motivo de muita alegria que estamos compartilhando com os amigos aqui hoje. Toda a modernidade, todos os sistemas mais modernos do mundo estão aqui hoje, no aeroporto, em categoria internacional, inclusive com uma praça mineira de alimentação e de produto. O trem bom, é isso aí. Agora o terminal, esse terminal que está sendo inaugurado hoje, independente do internacional, me corrija se eu estou errado, que é a partir de janeiro, hoje abre as portas imediatamente, é isso? Abrimos as portas já para o doméstico, agora é dia 11 de dezembro, e em meados de janeiro abrimos o internacional definitivamente. Tempo recorde de obra? Tempo recorde, 14 meses, 52 mil metros quadrados. É um marco na história da engenharia, sem dúvida. Satisfeito hoje, isso aí é a altura do mineiro, que o mineiro merece. O mineiro merece o aeroporto que nós estamos entregando hoje. Então, é BH, para o... BH Airport entrega o aeroporto nesse padrão que vocês vão ver. Aeroporto Belo Horizonte, né, para finalizar. Aeroporto Internacional de Belo Horizonte. Confins, deixa para lá. Deixa para lá, está em Confins, mas é Internacional de Belo Horizonte. Obrigado, Paulo. Esse é um empreendimento que surpreende a todos, né? Que chegam aqui no aeroporto de Confins. Isso é resultado, né, dessa parceria entre o poder público, no caso o governo federal aqui, com a iniciativa privada. Não é? E o resultado é esse grande investimento na ordem de 870 milhões de reais que foi feito aqui em Confins. Né? E isso vai garantir, né, que o aeroporto de Confins vá para um outro patamar, né, no sistema aeroportuário brasileiro. Né? Vai prestar um serviço de muito melhor qualidade, né? O usuário será beneficiado, né, por todo esse conforto, pela segurança que esse aeroporto oferece. Sem dúvida nenhuma vai ser um atrativo para que mais empresas, né, aéreas, né, venham, né, voar a partir, né, de Confins. Esse aeroporto também tem, né, a vocação de ser um hub, né, de ser um aeroporto de conexões, né, tanto para a proposta dele, inclusive. Isso, né? Isso. Tanto de conexões para domésticas, né, para o próprio país, né, como conexões internacionais. E eu não tenho dúvida que um equipamento aeroportuário desse nível, dessa qualidade, né, é um grande indutor do desenvolvimento, não só dessa região, no entorno do aeroporto, né, mas de todo o estado de Minas Gerais e do país. Aqui vai se gerar economia, vai se gerar desenvolvimento, vai se gerar emprego, né, e é com investimentos como esse, né, que nós vamos colocar o país de volta, né, aos trilhos, né, e ao crescimento. Acho que isso é o que todos nós esperamos. Por isso que o governo federal, né, tem como prioridade o projeto Crescer, que é o nosso projeto de parcerias e investimentos. Muito obrigado, prazer conhecê-lo. Perfeito, Belo Horizonte merecia. Então, temos um terminal hoje à altura de qualquer aeroporto internacional. Salve nós, né? Salve a BH Airport. Como o ministro disse, das concessões de aeroportos foram feitas nos últimos anos, essa aqui é a última obra, né, que ficou pronta, mas não importa. O interessante é que está funcionando esse terminal. Eu até defendi sempre que ele fosse feito primeiro para depois reformar
o antigo, né? Deu muito transtorno aquela reforma. Mas estamos aí, um belo terminal. Por dentro, muito mais bonito que por fora, né? Lá Venturini no fundo aqui hoje, confraternizando todos os atuais e futuros usuários aí. E estão aqui hoje aplaudindo, né? Realmente, agora com capacidade para 22 milhões de passageiros ano, atualmente são 12, portanto tem um espaço grande para crescer. E temos que comemorar isso e esperar que a economia volte a crescer para que ele tenha plena utilização. Okay, prazer em vê-lo. Grande abraço. Obrigado.